Fala galera, beleza? Pelão aqui, estamos começando mais esse vídeo. E pela terceira vez eu tô tentando gravar esse vídeo. Ou é quarta, não sei, porque o Bandica tava dando uns bugs muito louco, né? Mas beleza. Dessa vez deu certo. Eu espero, né? Então, tô começando aqui, galera, esse episódio. O terceiro episódio, se eu não me engano, o terceiro episódio de campanha, né? Da série Campanha do Age of Mythology. E se você quer saber o porquê desse vídeo não tá editado, clica nesse link aí da tela, beleza? Que eu vou estar explicando direitinho. No último episódio, Arcanthus ele foi atrás para recuperar o tridente, né? Que foi roubado pelos piratas. Aí agora Arcanthus vai ajudar os gregos a invadir Troia. Sim. Nós vamos ajudar os gregos a invadir Troia. Então vamos começar aqui, né? Do jogo que eu tô. Vou começar aqui a animaçãozinha. Arcanthus, por todos los dioses, no esperaba que la Atlántida enviara a su mejor almirante para luchar por mí. Muy amable, rey Agamenón. Y mira esto. Ajax, me sorprende verte sano y salvo. Estos perros troyanos lo siguen intentando, amigo mío. Me alegro de verte. ¿A quién has contrariado para tener que alejarte tanto de casa? Bueno, alguien tenía que venir y ayudarte a acabar con esto. Helena está retenida tras sus murallas y todavía no hemos logrado entrar. Esta situación va a cambiar. Has llegado a tiempo para el asalto final, Arcanthus. Que tus hombres desembarquen. Puedes montar el campamento al este, pero ten cuidado. Los troyanos tienen exploradores por esa zona. Cuando hayáis acabado, empezaremos a preparar el asalto. Ó, eles falaram pra construir ali, ó, bem nesse lugarzinho aqui. Eita. Calma aí. Já vamos ir lá rápido, né? Calma aí, vou ativar isso aqui, galera. Ó. Vou ativar. Cadê? Esse daqui vai para acelerar a construção dos recursos. E esse para as tropinhas ficar mais rápido. Por causa que pro vídeo não ficar tão longo, né? Aí, ó lá. Olha lá, viu? Isso aqui vai adiantar um pouco. Vou matar essas tropas aqui. Que nem ele falou pra gente vir pra cá, né? Aí a gente tá indo. Agora a gente tá com esse carinha aqui, ó. O Ajax. É Ajax. Não sei mais só que se pronuncia Ajax. Que é um dos gregos que tá querendo destruir Troia, né? Mas vamos vir aqui, né? Continuar aqui. Ó. Agora a gente ganhou essas populaçãozinhas aqui. Olha lá, já tô falando pra construir um centro urbano. Eu já vou colocar elas pra construir aqui. Beleza. Agora eu vou pegar essa daqui, ó. Já vou começar a evoluir aqui já, ó. Vamos. Preciso de fazer o templo. Já vamos colocar isso aqui pro 2. Essas iniciais aqui, galera. Quem não sabe, eu andei explicando nos vídeos passados. Eu sempre deixo o link dos episódios passados da série no final do vídeo, então no final do vídeo você clica aí que você vai ser direcionado pro vídeo passado. É, pro episódio passado. Desculpa a minha voz se estiver meia bosta, porque eu tô com a garganta ruim e digamos assim que é 10 da manhã e eu não dormi ainda, mas tudo bem, né? Deixa eu... Vou construir isso aqui, ó. Pra elas coletar madeira. Não, é madeira, meu filho. Vocês dois vão pegar madeira também. Vão lá ajudar seus irmãos. Ajudar seus irmãos. Você tá muito longe, vai pra lá. Ó, lá é mais perto. Você vai ser construtorzinho. Vamos construir umas casinhas aqui, né, meu filho? Vamos construir umas casinhas aqui. Isso. Tem mais população aqui, né, pros bagaços. Eita, ela vai ficar presa ali dentro. Ah, não cabe mais, beleza. Deixa eu... Vou fazer... Calma aí, deixa eu lembrar. Eita, preula. Tem que fazer aqui. Bichinho aqui, ó. Aí. Agora só tem essa parada, beleza. Já vou construir aqui... Ah, deixa eu construir isso aqui, ó. Armeria. Pra evoluir pro 3 aqui, né? Aí, agora eu posso pôr o 3... vai ser você, Dionísio, né? Beleza. Evolui para a Era 3 para
pra evoluir pra Era 3, precisa de construir uma armeria, né? Bom, galera, eu não tô fazendo exatamente tutorial, mas eu tô basicamente... Essa série é mais pra eu jogar, mas... Se vocês quiserem que eu faça uma série de tutorial, entendeu? Explicando como é que joga, o que que precisa de fazer pra evoluir, entendeu? O que que precisa de fazer pra construir tal edifício. Por exemplo, vou construir agora um quartel, ó. Quartel e uma galeria de tiro com arco, em espanhol, né? Em português eu não sei. Mas... Deixa eu fazer uma muralha aqui, ó. Porque eles vêm atacar por aqui agorinha. Eu sei disso porque eu já joguei aqui 3 vezes. E eu já tô enjoado desses carinha. Então eu já vou construir até uma torre aqui, ó. Aí, agora ficou bem bom, bicho. Ficou bem bom. Vamos construir isso aqui. Que eles vão atacar por cima também. Aí ele já vai ter uma defesa aqui, né? Fazer uma... Isso. Agora eu vou colocar aqui, você também. Aí as tropas que for ficar pronta dentro de todos esses edifícios vai vir para esses pontos que eu marquei. Vamos construir uma hidra, né? Porque a hidra é muito forte. Deixa eu ver o que eu faço. É você, o que você vai fazer, meu filho? Ah, vai lá ajudar. Eita, preula, estão vindo atacar ali, mano. Vai. Vai lá. Esse povo folgado, doido. Pera. É, eu lembro. Eles vêm atacar por aqui também. Pera aí. Deixa eu resolver esse problema. Aí. Pronto. Tem que trazer bastante tropa pra conseguir ali agora, né? Ah, esqueci de falar a missão, galera. Minha missão aqui agora é destruir as moeles. Moeles é o porto. Aqui, ó. Eu tenho que destruir as duas moeles. Uma tá de cá e a outra tá de cá. Aqui, ó. Essa daqui. Aí, nós vamos destruir aquela de cima primeiro. Vamos construir mais hidra. Esses bichinhos aqui que eu... Adoro eles, esses bichinhos aqui, ó. Eles atiram as lanças muito longe. Minha voz tá um lixo completo. Um perfeito lixo, mas tudo bem, né? Deixa eu evoluir as armaduras. Aí, agora os bichão tá foda. Isso aí, meu filho, o que você tá fazendo aí? Pera aí, tem uma parada. Isso. Agora eles não atacam aqui não. Quer dizer, atacar aqui agora. Beleza. Vai, rápido. Beleza. Agora você vai ajudar lá. Deixa eu ver. Vai lá com as madeirinhas. Beleza. Bom, acho que já é o suficiente pra eu dar uma surra neles lá, né? Deixa eu matar esse aqui, porque... Se expor que é os... os principais inimigos. Vamos lá, já, né? Vamos adiantar aqui a bagaceira. Vamos lá. Sobrou umas aqui, né? Vamos deixar elas pra defender aqui. Vai que eles vêm atacar. Beleza. As populações estão todas trabalhando. O que você tá fazendo parado, meu filho? Ataca ali, porque esse bagulho é muito chato. Que susto, cara. Pensei que era tropa ali. Bom. Tá destruindo isso aqui. Não, você não precisa destruir isso aí não, meu filho. Bom, deixa eu marcar aqui um grupo. É contra isso. Bom. Eita, preula. Putz, vocês já estão vindo já. Me esconde. Vai. Aí. Nossa, cara, esses povo é muito folgado, sério. Ixi, tem ali embaixo também, mano. Fudeu. Pera. Não. Aí. Tá, rápido. Deixa eu ver aqui. Preciso de população. Ah, mano. Tá lotado essa porra.
Ele vai ficar destruindo aqui, velho. Pera, eu vou tirar uma população aqui. Pronto. Quero ver se eu não dou jeito dessa bodega aqui agora. Folgado, você é louco. Pera, acabou a mina de ouro ali. Então vamos ter que passar pra cá agora. Beleza. Tem esses carinhas parados. Eita, mano, agora eles estão atacando pra valer, hein. Ah, mano, esse barquinho é muito folgado. Tá, vai pra lá também, meu filho. Pera aí, tem tropa parada pra caralho, velho. Tá. Tem tropa aqui ainda. Ah, é os reforços. Nossa, que susto, mano. Eu pensei, ah, vai te fuder, né, velho. Pensei que ela já tava lá longe. Pera aí, velho. Não, você não tá fazendo o que eu tô pensando, não, velho. Mano, você é burro. Era pra você ter construído casinha lá, ó. Ele tava pegando minério aqui, trazendo aqui, pegando minério ali, trazendo aqui, pegando minério ali. Ai, que susto ver essas tropas aqui. Agora eu pensei, puta que pariu. Olha só, velho. Olha só, mano. Olha só, mano. Esse querendo dar o drible ali, velho. Só por causa disso agora eu também vou... Vamos com tudo. Eu acho que por aqui dá pra chegar lá. Vamos matando esses bichão também. Vamos lá. Ó, dá pra sim. Deixa eu colocar esses aqui na, pra defender. Que chato. Bom, esses daqui não vão precisar de fazer nada, não. Na onde é isso, cara? Meu, vai estar muito bosta, velho. Muito bosta, mas tudo bem. Ganhei. É, bom, galera. Esse era só isso, né? Aí, no próximo episódio, vocês vão ver pra que foi preciso de fazer isso, né? Vai tá uma animaçãozinha explicando e tal, falando tudo direito. E as próximas coisas que vão fazer, né? Mas então, deixa o seu like aí, né? Compartilha pros seus amigos aí, manda pros seus amigos, pede pra eles dar um like lá, se inscrever pra ajudar, né? Porque tô passando por uma fase muito difícil do canal. E aqui na tela agora estão os links dos outros vídeos, né, da série, ó. Estão espalhados aqui na tela. Aí se você não viu ainda, você clica aí pra você assistir. Tem também o como fazer o download do jogo, que eu já fiz também. É, se não tiver na tela, tá na playlist aí do canal, você procura lá. Lá em playlist do canal, muito fácil. De lá, se você clicar no meu nome aí, ApelãoBR, ali embaixo, você vai lá, aí você vai ver lá, escrito lá, vídeos. Aí do lado de vídeos, playlist, pronto. Você já tá fazendo o download já, praticamente. Então é isso aí, galera. É, valeu por assistir até aqui, quem assistiu, sei que não são muitos que assistem até o final. Se você assistiu até o final, você é muito importante pra mim. Deixa seu comentário aí. Deixa a hashtag TDA aí nos comentários se você assistiu até o final. Tipo, pra falar a verdade, eu não espero praticamente nenhum, entendeu? Não espero nenhum, porque principalmente sobre o Age of Mythology é praticamente quase ninguém que assiste, e os que assistem não assistem inteiro. Mas quem assistiu inteiro, por favor, comenta aí, hashtag TDA. Vamos ver quantas pessoas assistiu esse vídeo até o final. Compartilhe com seus amigos, divulga aí suas redes sociais. E é isso aí, se inscreve. Valeu, falou e tchau, seus delícias.